Estamos de volta com o Gente do Rio. Hoje conversando com o secretário municipal de Desenvolvimento Econômico, Inovação e Simplificação da cidade do Rio de Janeiro, Chicão Bulhões, caramba, quase sufoco aqui. E com o presidente da Associação dos Dirigentes do Mercado Imobiliário, a ADM, Marco Sassiano. Secretário, o senhor foi aprovado na Câmara Municipal um projeto do vereador Rafael Aloysio Freitas que cria a Cidade da Cerveja. E foi indicado até um local, um prédio lindíssimo da Estação Leopoldina, né, Estação de Trem da Leopoldina, para fazer a Cidade da Cerveja. E você encampou esse projeto, abraçou, gostou. A gente também gostou muito, né? Pois como é que vai ser? Vai sair do papel isso? A gente está trabalhando nisso, né? Tem uma empresa pública que é a Invest Rio, de atração de investimentos na cidade, está capitaneando a viabilidade desse projeto, também com parceiros privados, que é muito importante para tirar do papel. Mas na Leopoldina a gente acha que seria muito difícil de fazer. Por quê? Porque tem uns embrólios lá que o governo do estado precisa resolver. Tem que revitalizar aquele prédio todo, tem muita coisa para ser feita ali no caminhar. Ah, mas é um prédio tão lindo, seria é maravilhoso. Um presente, né? Seria maravilhoso, mas para sair mesmo, a gente está olhando de novo para a região do Porto aqui, a gente está olhando e namorando ali, se o governo do estado também nos ajudar. E a gente já teve algumas conversas também, principalmente com o secretário Nicola Miccioni, que nos recebeu muito que bem, teve gostou. Já aqui, já deu entrevista para a gente. Pois é, gostou da ideia. Tem um imóvel ali no Porto, do lado do aquário, do Aqua Rio, tem um imóvel ali que era para ser uma escola de... É um galpão? Era para ser uma escola do Teatro Municipal, é um prédio bonito também, é um prédio que foi reformado com a ajuda do BNDES, e porque foi reformado ele já teve um investimento ali naquela área, precisa ser uma coisa cultural. Então a gente estava estudando a possibilidade da gente fazer com a cultura da cerveja também, quem sabe um museu da cerveja, com atividades culturais e que possa se juntar aí com a cidade da cerveja. Vamos ver se a gente consegue tirar do papel, estamos trabalhando. Marcos, a gente estava falando em que o Estado pode ajudar, ou a Prefeitura, ou o Poder Público pode ajudar. Qual deve ser o limite da interferência do Estado nos negócios privados? Regulando, né, criando regras. Um local sem regras é um local onde o ilícito tem vantagens, isso é um absurdo. Né? Construções, por exemplo, trazendo de novo para a questão da construção civil, onde não há regras, onde não há fiscalização, há atividade ilegal. E é o que a gente diz é o seguinte: as empresas, por exemplo, no mercado não são concorrentes, podem ser concorrentes num determinado lançamento, numa determinada área. O pior, o maior ônus para o mercado imobiliário é atividade ilegal. Essa não emprega, não paga direito, não constrói direito, não arrecada imposto, destrói meio ambiente. Então, como a gente estava falando, por exemplo, lei da liberdade econômica, tem regras, divisão de responsabilidades, o Lissin voltando de novo, né, falando de novo do Lissin. O Lissin tem divisão de responsabilidades do empreendedor. Eu tenho que fazer autodeclarações, sou responsável e se não fizer corretamente, teria que pagar por isso. Né, as leis existem para isso. E o público, com isso, pode ficar um pouco mais aliviado, porque sabe que o privado correto, legal, regular, tem a sua atividade bem feita. Então, o limite é estabelecer, digamos assim, regras mínimas e dividir responsabilidades. Quanto mais você coloca a responsabilidade no privado, eu acho que é um pouco disso, da lei da liberdade econômica, do Lissin, você começa a nivelar por cima a atividade privada e a dificultar a atividade legal, que eu acho que é o maior câncer de qualquer economia, atividade ilegal, que não emprega, que não arrecada imposto. Então, esse limite é muito da divisão de responsabilidade, do privado querer também ter essa responsabilidade, porque trabalha direito. Então, agora vamos para o nosso ping-pong final, o nosso perfil do consumidor, como eu chamei, né? Time de futebol? Flamengo. Flamengo. Partida inesquecível? Acho que hoje em dia são duas, a final de 2019 e o gol do Pet, né? Para mim foi a primeira vez que eu fui ao Maracanã com meu pai, era um Flamengo e Vasco. Embora o Flamengo tenha perdido, eu ainda ganhei um saquinho de xixi na cabeça, um clássico para quem estreia no Maracanã naqueles tempos dos anos 90. Um batizado, né? Eu vi a despedida do Zico no Maracanã também, foi muito legal. Escola de samba. Gosto de assistir todas, mas tenho algo especial pela Beija-Flor. É a Mangueira. Desfile ou samba enredo inesquecível?
o da Beija-Flor, daquele super, super polêmico do Cristo Coberto. Ratos e Urubus. Urubus, Home, a fantasia, uma coisa assim, né? Home, é um enredo, enredo que vem sempre à cabeça, eu vou invadir o Nordeste, sou cabra da peste, sul. Você já foi ao sambódromo com o prefeito? Ainda não, não tive esse prazer ainda. Gente. Melhor roda de samba da cidade? Qualquer uma na Lapa, bem acompanhado de amigos. É isso, cara. Agora tem no Largo ali, né, que a gente tá, enfim, até na região do Porto, que virou um grande point lá no Brasil, saiu nas revistas, né, o nosso Largo da Prainha ali tá rolando umas rodas bem interessantes. É, o Largo da Prainha foi completamente revitalizado ali. Total. Nosso querido Rafael Vidal, né, que isso. É o mais novo empreendedor, o rei da noite, do dia. Aí mas o daí. Cara que eu sempre visito ali é o Rigo do Angudo Gomes, que é um clássico também. Ah, é um clássico grande também. Grande amigo que está ali no Largo. É verdade, o Angudo Gomes é ótimo. Vista mais bonita do Rio? Eu curto muito a Enseada de Botafogo. Também. Ali, passando pelo aterro. Olha, não é? Eu acho que às vezes a gente passa pelo aterro sem observar a beleza. Muitas vezes dirigindo, olhando para frente. Aquela enseada de Botafogo. Eu sempre, ali, aquilo dali dá um sentimento diferente, né, gente? Dá um sentimento de Rio, né? É. Concordo, vamos convergir nisso, a enseada de Botafogo. É político, não, é mas terrível, eu concordo, né? É verdade, mas é só a verdade. Eu sou velejador também, a vida inteira velejando ali, né? Não tem como não achar bonito também, aquela baía de Guanabara. Eu tenho pavor. Lugar mais charmoso do Rio? Tem dois lugares que eu gosto muito. É, eu moro no Jardim Botânico, frequento muito o Jardim Botânico. Acho uma delícia. Quando você vai, muitas vezes você pode ir para vários jardins botânicos, né? Você pode ficar num cantinho, aquela grande Alameda. Gosto muito do Jardim Botânico. E gosto muito também da pista Cláudio Coutinho, ali no cantinho da Urca. Acho que ela tem uma paz, uma visada ali do Rio especial. Já é mais da natureza. Falar, Urca. Acho que é o cantinho charmoso que realmente fica ali protegido ainda, né? Num cantinho do Rio que fica bem bonito. Secretário, quando criança, que foi outro dia, né? Foi ontem. O que você queria ser quando crescesse? Eu queria ser advogado mesmo, assim. Eu venho de uma família de advogados, juristas, e acabou que eu fui fazer direito também muito por essas influências. Mas aí, no meio do caminho, a política foi falando mais alto, a vontade de participar foi grande. Em 2018, acabei vindo parar aqui, mas ainda tenho essa veia de advogado. E você, Marcos? O que queria ser quando crescesse? Bem criança mesmo, né? Adorava os carros de bombeiro, achava o máximo, queria ser bombeiro, né? E depois já quis ser professor também. Gosto muito da troca de né, numa sala de aula. Professor de quê? Ainda é tempo. Na verdade, já fui professor, até particular, em um determinado momento da minha vida. Mas professor assim, de curso, de pós-graduação, acho que a troca com aluno, e principalmente de alto nível, acho um negócio muito rico. As aulas online muito não rico. São iguais, né? Diferente. Eu estava fazendo MBA, quando veio online, eu parei e eu estou esperando voltar ao presencial. Qual o melhor bar do Rio? Bar. Eu curto Bracarense depois da praia. Assim. Eu gosto de Jobi. Um filme? Império do Sol. Acho um filme assim, de uma superação. Um dos filmes que eu me lembro de ter chorado criança. Império do Sol, acho imperdível. Um filme que impressionou. Eu gosto muito de filme de guerra, eu assisto quase todos. Então, Resgate do Soldado Ryan foi um que me marcou. Um livro? Do Amir Klink, Paraty entre dois polos. Adoro os livros do Amir Klink, Diário de Bordo, me sinto viajando com ele, acho imperdível. Não, o meu é Ensaio sobre a Cegueira, do Saramago. Não passa uma semana sem? Feijão. Quando viaja? Aí fica aquela saudade e compensa na volta, entendeu? Compensa na volta. Quando chega, a primeira coisa é feijoada. Adoro feijão. Pizza. Um ídolo. Senna. Vivi minha infância, adolescência, torcendo por ele. O ídolo, meu avô. Que o nome? Meu avô mata, Peter. E um sonho? Eu já tive pequenos sonhos ao longo da vida, né? Criar os filhos com honestidade, com educação, era um sonho que eu tinha antes de tê-los. E graças a Deus hoje estão acontecendo, tem 14 anos e são pessoas maravilhosas. Um sonho são vê-los... Gêmeos, são dois... gêmeos? São gêmeos. Por isso que eu falo dos filhos, eles são gêmeos. Casal de gêmeos. Que legal. Pedro e Júlia. E vê-los reproduzindo assim, o bem, fazendo o bem para mim e fazendo isso para as próximas gerações. Fazer o bem, não importa quem, para mim é...
essencial. Seu sonho, secretário? Meu sonho eu estou realizando, trabalhar pelo Rio de Janeiro aqui. Está sendo um sonho realmente realizado. Muito político, totalmente político. Mas o que eu posso fazer se é verdade? Muito obrigada pela sua participação. O papo foi ótimo, muito político, muito... Obrigada também, Marcos. Obrigado a você, Chicão. Valeu. Foi muito legal estar aqui com vocês. E o Gente do Rio fica por aqui. Mas na semana que vem, tem mais. Um beijo.